o socorro já bateu na sua porta. Se você acha que perdeu, se você envergonhada, angustiada, medrosa, reprimida, insuficiente, ansiosa, incapacitada, é porque seu coração é muito, muito, muito grande, bem maior do que o espaço que deram pra você. Então você é lunática que nem eu, fora da caixinha. Quem inventou a caixinha em que não cabe um vulcão como o meu? Estamos no palco dos loucos, destacados pelos quadrados que não entendem as curvas do nosso infinito. Você sente que fudeu? Se você escala, cava, se desdobra, investe, investiga, se doa, desinverte, se expande, tão desajeitada, é porque